aqui com o piloto Rafael Cruz, piloto do Mato Grosso. Cruz, queria que você falasse sobre sua temporada. Você teve um sério acidente, mas está firme e forte aí novamente, né? Com certeza, início de temporada para nós foi um pouquinho intenso. A gente chegou na abertura e houve uma colisão. Porque os quatro da UTI, traumatismo, trafico, algumas coisinhas. Mas estamos de volta. Perdemos o nosso campeonato lá, porque eu tive que ficar fora ali, três corridas de fora. Mas eu aqui novamente na cidade, no Maranhão, de Campo Grande. Eu encontrei com você em 2017 aquela vez. Foi show, corrida, bem organizado. Estamos aqui de volta, né? Campo Grande, não podemos perder. E rever os amigos, dar oi pra galera e participar dessa maravilhosa prova aí, né? Qual o seu cronograma nesse final de semana? Ó, esse programa hoje nós vamos ter o treino livre nosso agora, provavelmente à noite vai ser para dentro do X4. E amanhã cedo, com questões andamos na treino, vamos curtir um pouquinho aí, aproveitar a cidade, né? Ver a galera, Deus abençoe. Valeu, galera!